Ele já mete descendo já. Ele já vai descendo. De uma vez. Não vê nem se tem nada por aí, ó. Alguma polícia e tal. Hoje? Agora. É isso, rapaziada. Vamos pegar a pista aqui agora. E eu vou acelerar minha moto pela primeira vez com... Fazer... hoje... Aonde? Olha, rapaziada, o barulho. Vou acelerar minha moto na pista pela primeira vez com esse cano aqui, rapaziada. Eu fiz um buraco no cano aqui e ela tá fazendo barulho agora. Pega a visão, meu parceiro. Se liga. Não sei se vai dar pra pegar na câmera que tá sem microfone, né, rapaziada? Mas tá estralando, meu parceiro. O bagulho tá nervoso. Estralando. Fênix com Fênix, galera. E aí, rapaziada, vai sair um racha nosso aqui daqui uns dias aqui no canal. Vai sair grande racha aí, rapaziada. Essa chinelagem aqui minha, ó, versus essa daqui da frente, ó. Pega a visão. Duas Fênix 2012. Bora ver no que vai dar esse racha, mano. Eu me garanto, tá ligado? Ia botar mais como? Só o cano, parceiro. Vai atrás, vendo? Só o cano não, né? Tá fazendo barulho no escape. Que bagulho é nervoso. Bora andar fazer um vídeo gravando só o cano. Então, eu gravei lá, eu coloquei um filtro esportivo. Buraqueira aqui, nervosa. Vamos pegar a pista agora, rapaziada. É aquele pique. Bora ver o que vai acontecer, mano. Eu quero acelerar a moto pela primeira vez aqui, mano. Com o buraco no escape, fazendo barulho. Não tá original, tá meio que esportivo, né? Então bora ver o que vai ser, se vai dar alguma diferença de velocidade, né? Bora ver no que vai dar, tropa, rapaziada. Deixa o like aí. Pegar a pista aqui agora. Caramba. Vamos pegar a pista agora, nervoso. Deixa esse carro passar aqui, rapaziada. Deixa o like agora que agora vai ser ação. Ei, Danilo. Parar aqui, ver esse carro passar. Mercedes? É não. Lembrando que eu tô com dois, rapaziada. O moleque era na frente, tá só com um, só tá aí, só mudado. Então... Ixi, estancou. Eita, Nino, deixou estancar a moto, velho. Deixou estancar a moto, rapaziada. Essa moto tá ruim pra ligar no pé, viu? Oxe, você é louco. Nino, como é que tu deixa a moto estancar, hein? Como é que tu deixa estancar, hein? Pera aí, Gusto. Ainda bem que ligou rápido aqui. Já liguei. Ei, Bernardo, que carro? Que carro? Mas do nosso carro vem inteiro aqui. Bora que bora, rapaziada. Acelerando a moto com BMZ. Bora ver se vai dar diferença. Só lembrando que eu tô com duas pessoas. Presenta, vou estar do lado. Presenta, galera. Nervosa, mano. Cê, rapaziada, eu já senti uma compressão, tá ligado? Já senti um bagulho como se tivesse desenvolvendo a moto, galera. Vou tá atrás, pai, você quer nem ideia. Primeira vez acelerando, rapaziada. Eita, bicho doido do c***, meu irmão. Ô, tá doido, né? O cara é louco, rapaziada. A bicha anda, não pega.
Tá bichando. Passou, rapaziada, nervoso. Olha que chaveado. Que rolê nervoso, rapaziada. Botei acelerando a minha moto pela primeira vez. Acelerei minha moto. Pode ir, pode ir. Oi? Dá pra ir, dá pra ir. Bora cagar. Deixa o likezão no vídeo, se inscreva no canal. Tem muito, pô. Tô ligado. Na volta, qualquer coisa. Rapaziada, nervoso. Nervoso. Meu primeiro vídeo com a moto fazendo barulho, galera. É isso aí. Ficou atrás não, tá ligado, né? Com duas pessoas e ainda reduzi ali, galera. Como vocês viram, o cara do nada entrou na pista, mano. Do nada o cara entrou na pista, foi não? Foi. O cara entrou na pista do nada, rapaziada. Não sei pra quê, mano. Tá meio louco também. O cara entrou na pista do nada, rapaziada. E o que aconteceu, mano? Eu reduzi, né, mano, quando sou louco. Tipo, o cara tava vendo a moto vindo. Do nada o cara entrou assim, o cara vai ficar acelerando assim, o cara vai acelerar, mas ainda acelerar assim, acelerar, rapaziada. Ó, bichona, meu parceiro. Esquece. Ó o barulho. Tá louco. Você tá maluco, cara. Vai. Muito tá doido. Meu irmão nervoso. Nervoso, rapaziada. Esquentou agora o motor. Piloto. Que é isso aí? Tem um cara aí, pai. E meu irmão, vi uma lenda, rapaziada. Do nada apareceu um negócio aqui na cerca. Vai pra trás, viado. Eita, rolê nervoso, rapaziada. Esse foi top, mano. Eita, pega. Muito buraco aqui, mano. Tá pega, rapaziada. O bagulho é louco. Nervoso. Mudou, rapaziada. Mudou, nervoso. Esquece. Baixa, porra. Oh, vai ter. Ih. Muito buraco, mano. Você tá doido. Ô, aí. Só no interior essas coisas. Desce, man. Bora que bora. Que agora é só rolê nervoso. Olha o grau aí, naquela hora que eu ia cair. Ei, meu irmão. Dei um grau aqui com um moleque um dia desse. Quase queria pro chão. O barzinho tá fechado. Barzinho que a gente sempre bebe água aí, rapaziada. Bora. Tá fechado. É isso. Hoje é rolê aleatório. Do nada. Segunda-feira, terça-feira, né? Terça-feira. Estamos trabalhando, gravando conteúdo. Dá licença. Se pá. Estamos trampando aqui, rapaziada. Rolezinho nervoso. Rolê nervoso, meu parceiro. Se ligar aqui nessas curvas aqui, aparece cachorro no sítio, né, mano? Bode, gato, pedra, tudo. Dá nada não, rapaziada. Vamos fazer um racha. Eu tô com dois aqui, ó. Tô com dois. Tô com dois, meu parceiro. Esquece, meu parceiro. Aí sim, hein? Tamo indo gravar a parte 2, quando eu falei, rapaziada, lá do açude, hein, meu parceiro. É isso, só lá no outro canal que você vai acompanhar. O link tá na descrição. E não esquece de deixar o like, meu peixe. E senão a gente não grava mais conteúdo. E se inscreve
inscrever no canal, né? Estamos chegando aos 500 já aí. Mas esse vídeo acho que já vai sair quando a gente bater os 500, já, depois dos 500 inscritos, galera. É isso aí. Hoje o rolezinho tá nervoso. Ai, quero gravar o racha, rapaziada, aí, ó. Fênix vs Fênix, daqui uns dias. Aí eu vou encarar, tá ligado? Só lembrando que a minha tá sem a embreagem ruim, né, mano? Então, na arrancada ele pode ganhar. Na arrancada ele pode ganhar, galera. Mas é isso, só bora. Sério. O negócio é sério, galera. O bicho agora arrochou descendo, ó. Descendo, meu filho. Toda a ladeira ajuda. Vamos ver subir. Epa! Vamos ver subindo na arrancada e na pilota, né, na reta. Mano do céu. Dá outra vez ficar atolado aí, galera. Rolezinho nervoso, tio. E como vocês podem ver, galera, eu instalei esse painel aqui por enquanto na minha moto, que eu coloquei o velocímetro, só que ainda não tá funcionando, rapaziada. Isso aí vai ser um vídeo que eu vou fazer também, né? Tá ligado? Gravar um vídeo. Eu já tô gastando quase 50 reais já, rapaziada. De início, ainda falta mais. Só pra gravar um vídeo, né? Esse painel aqui eu não vou deixar nela não, só pra gravar o vídeo mesmo, galera. Só pra ver quanto ela bate. Eu quero dar tudo da cinquentinha, ó. Quero botar tudo, galera. Quero ver até onde ela vai. Deixa nos comentários se você sabe quanto essa Fênix dá aqui. 2012, o motor já foi feito. É isso aí, né? Bora fazer esse teste daqui uns dias, né? Se fala. Meu parceiro, bora. A gente vai aqui, galera, é aqui nessa direção. Só que aqui não tem como passar mais não. Antigamente a gente passava a pé por aí, ó. Tem, mano? Não é por ali não? Ali tem. Do outro lado, né? Porque tá cheio de capinha ali, não tem como não, pô. Tá aquele lugar ali. Olha o barulho, galera. Esse escape tá fazendo barulho, meu parceiro. Olha o barulho, rapaziada. Deixa eu... Ó. Tá estralando. Ó, rapaziada, a embreagem da moto, ó. Tá saindo muito devagar, ó. Tá muito gasto, rapaziada. Então, no racha de arrancada, mano, eu fico pra trás, tá ligado? Porém, quando a moto desenvolve, ó, não faz isso não, rapaziada. Olha isso. Terceira do voado, subindo. Eita. Acabou, rapaziada. Passei na lama. O que tu disse? Passei na lama, rapaziada. Nervoso, eu sou louco. E eu não posso nem passar com essa moto na água. Tanta da coisa nessa moto, rapaziada. Já gastei um bocadinho pra tirar esse negócio dela. Quando pega na água ela fica falhando, mas do nada ela começa de novo quando cai. Aí, subindo, rapaziada, com dois. Não é pra toda chinelagem não, pode botar fé, rapaziada. Essa aqui é a minha quarta já. E bora. Fica olhando não, faz, gente, pô. Tá com medo, né? O povo do sítio fica olhando assim, né, rapaziada, mas não... Chegamos! Chegamos não, né? Ainda vai pra frente lá. Olha o subo lá embaixo, o Branquidix. Nervoso. Ficou... Tem que ter piloto aqui, ó. É isso, minha rapaziada. Deixa o likezão no vídeo.
Tá cheio de lama, mano, cê é louco. Dia desse a gente veio aqui, tava sequinha a terra. Vamos começar o vídeo no açude agora, rapaziada. Fica ligadão.